É isso aí, seja bem-vindo ao canal 1%. Bora fazer uma marica. Para quem não sabe, marica é o suporte que segura o caldeirão em cima da fogueira feito com forquilhas, tá? Vamos lá. O que eu preciso para fazer essa marica? E essa marica é um pouco diferente do que vocês estão acostumados aí, tá? Ela tem um sistema aí para poder regular a lateral, por onde você leva em cima do fogo. Quem já fez marica sabe que é cruel. Quando a fogueira muda de lugar, a chama tá num lugar e a panela tá no outro, e você tá com vontade de pôr a panela em cima da chama e não tem como levar pro lado. Então eu desenvolvi essa marica aqui para poder suprir essa necessidade. Essa forquilha tá cheia de formiga dentro dela. Vamos lá então. 2 forquilhas de ponta cabeça, tá? Uma forquilha de cabeça para cima, uma haste comprida com entalhe de boca de lobo na ponta, ó, bem comprida aqui, quase que uns 2 dedos de boca de lobo. Uma hastezinha menor, e o gancho de pendurar o caldeirão com entalhes para encaixar na boca de lobo aqui, ó. Contrário, sim, beleza? Então vamos montar, facinho de montar. Vou colocar essa forquilha, já fiz um buraquinho aqui, ó. Vou deixar ela mais ou menos aqui, a altura dela aí, ó. Tá? Essa outra a gente vai pôr nessa altura aqui. Só ver se deu altura, se precisa fundar mais. Na última, é isso aí, ó lá, ó. A altura que ela ficou na última regulagem, ó. Vamos ver se essa aqui vai dar altura. É isso aí mesmo, ó. Um pouco mais alto. A fogueira vai estar alta. Não tem necessidade de levantar muito. Frente para trás que ela vai cair até aqui. Aqui já não dá, porque já tá fora da fogueira daqui para frente. Então essa daqui a gente pode colocar bem colada aqui. A hastezinha. Deixa eu medir a ação, o raio de ação dela. No centro, para cá e pra cá até aqui. Limite aqui, deixar mais perto para ter tamanho para levar para frente e para trás. Então limite, vou colocar aqui, ó. Aqui. Mosquitaiada tá braba. Agora aqui no limite lá, vou deixar sobrar um pouquinho aqui agora pra ficou muito alto. Tem que abaixar essa daqui agora. Deixa eu afundar um pouquinho ela. Pode baixar a mão um pouquinho, ficou muito alto ainda. Vamos baixar ela quase ficar no nível das outras aqui. Aí esse buraco e afundar ele um pouco mais.
no mesmo rumo. Olha, tá chovendo. Beleza. Agora sim. Agora ficou na altura que eu queria, ó. Agora eu consigo levar ela pra cá, levar pra lá, trazer pra cá, até aqui, ó. Na hora que tiver o caldeirão lá, pesa mais. Ó. Isso aí, consigo trazer ela até aqui, né? Ó, ficou montada. Essa aí é a marica. E isso aqui, ó, já tá até cortadinho aqui. Cadê eles? Deixa eu ver onde é que eu pus aqui, ó. 1, 2. Outro recurso. Isso aqui eu vou usar, mas não teria necessidade. Um cipózinho faria às vezes aqui. Só pra amarrar isso daqui, ó. Pra ele não cair quando você tirar o caldeirão lá de cá. Um cipózinho faria. Mas esse recurso aqui eu tô usando ele demais agora. Nessa nova etapa do canal. Tá? Aí, ó, tá chovendo, cara, tem base. Deixa eu ver se não tem nada pra recolher. É isso aí, ó lá. Vamos pendurar o caldeirão. A alça do caldeirão ficou lá embaixo. Deixa eu pendurar o caneco. Caneco pendurado. Ó. Chegar pra lá, chega pra cá, deixa eu filmar de frente, posso tirar, mexer, voltar, vamos ficar lá em cima. Posso trazer pra frente. Posso trazer para trás, pro lado, pro outro, para frente. É isso aí, meninos. O modelo final do negócio é a panela de arroz, caldeirão, uns peixinhos, um braga, um cascudo no lambari que eu peguei ali agora para almoçar. Esse outro sistema de marica aqui é para o café da manhã. Manhã cedo eu mostro para vocês, com essa frigideira de cabo comprido. Olha. Serve de cabide. Fiz uma grelha de arame farpado. Começou a ferver o arroz, ó. A chuva, ó. Aí a água. Aí, ó. Aí quando eu quiser regular aqui agora, eu venho aqui, ó. Muito cuidado. Posso puxar pra cá. Ó. Ou posso voltar pra cima do fogo, ó. E outra. Posso levar pro lado. Centralizar certinho. E é isso aí. Essa é a marica ajustável. Das coisas que eu quero mostrar pra vocês é a praticidade dessa marica. Dá uma olhada nisso, ó. Tá acabando de chegar o arroz aqui. Ó. Eu trago ela pelo gancho. Mexo, já tá queimando, ó. Eu tenho que tirar. Mas vou só levar lá de novo pra vocês verem, ó. A praticidade de encaixar ela lá de novo, ó. Viu? Vou tirar antes que queima. Não pega na panela, você pega na madeira, não queima. E é isso aí, agora chega o peixinho, esparramar essa brasa aqui. Dar uma abafada nesse fogo. E acabar de deixar os peixinhos chegar aqui, cascudinho. Tô assando o cascudinho com casca e tudo, porque é petitinho demais. Só o tirar gosto mesmo do almoço. Beleza? Aí põe aqui. E a frigideira aqui, ó, quer ver? Vou mostrar pra vocês a frigideira já. Mas amanhã cedo eu faço um vídeo também mostrando ela. A frigideira funciona aqui, ó. Ó. Tá vendo? Fazer umas tapioca doidas aqui.
fechar aqui. Voltar o peixinho pra cá, não muito em cima do fogo, senão queima. É isso aí, galera. Essa daí é a marica, né? As maricas. Lá a bota secando, a forquilha dupla, né? Deixa eu mostrar a forquilha dupla pra vocês também, que já vai ficando a dica aí. É as forquilhas de volta da fogueira, ó. Corta uma forquilha tripla, né, na realidade. A forquilha tripla, a bota encaixa. Pendura-se as meias aqui. Uma palmilha. Então esse aí é o formato da nossa marica, galera. É isso aí, galera. Essa é a marica e aqui estão presentes dos inscritos, doação pro canal. Aqui tem uma calça cargo da Foxboy. Foi mandado pelos meninos do grupo Amizade Verdadeira, né? Mandaram aí pro canal. Foxboy, uma calça muito boa, cargo com bolso lateral, uns bolsos muito bons. Só que ela veio na numeração errada, né? Fizeram confusão lá na loja, ao invés de mandar 38, mandaram 44. Aí cabe 2 Tribelli, um em cada perna, né? A gente vai mandar de volta lá pro correio, os meninos já pediu lá pra loja para poder trocar, né? E a gente vai mandar de volta lá. Valeu os meninos, obrigado aí pela doação aí pro canal, beleza? E de novo o Evanei presenteou o canal com essa botina aqui, tá? Que é uma das melhores marcas de botina aqui. Eu não lembro, ele me falou que é uma das melhores marcas de botina que tem, mas o nome tá bem apagado aqui, ó, né? E ele presenteou a gente aí, o canal aí, com essa botina, que é o calçado de trampo nosso, meu irmão. Aqui, ó, olha aqui que eu tô usando aqui, ó, não tô usando botinha não, ó. Aqui é a botina mesmo, mas a situação que tá a minha, velho, ó. Dia de trampo, eu não boto a botinha pra trabalhar. Aqui bate inchada, bate inchadão. Então o que aguenta o batido mesmo, já fica a dica aí pra galera do sobrevivencialismo aí, que essas botinas de serviço aqui é pau pra toda a obra, né? E sem contar que se você tiver um par de botina desse daqui, você economiza suas botas boas. Quando eu vou fazer um serviço mais barro, com ferramenta cortante, inchada, enxadão, né? Que pega sempre na botina e acaba ralando ela, a gente usa essa daqui. Valeu, Evanei, pela botina. Valeu os meninos aí do grupo Amizade Verdadeira, né? Que é a galera que me segue aí desde o primeiro canal, que tá comigo, nunca me abandonaram. É isso aí, valeu de coração mesmo, galera, todo mundo aí. E pra quem quiser fazer doação pro canal, né? Pra quem quiser fazer doação pro canal aí, é só entrar na descrição aí, que aí tá o Pix, né? E o endereço de correspondência aí pra mandar equipamentos aí, ou botinas, ou calças aí, igual a galera tá mandando aí, beleza?